e pelo preço de R$ 169.990, o que a concorrência tem a oferecer? Fala pessoal, meu nome é Ednilson e sejam todos muito bem-vindos aqui no canal Car Brabos. Hoje eu trago para vocês Chery Tiggo 7 Pro Max Drive, que tem aqui o melhor desempenho com motor 1.6, que a gente já vai entrar nos detalhes. Detalhes esses que chamam a atenção realmente para este modelo pelo seu porte e preço, que a gente já vai comentar logo de cara. Preço hoje do Tiggo 7 Pro Max Drive, que tem aí um motor turbo GDI, é de R$ 169.990 na coloração preta, como esta daqui. Cores: o Tiggo 7 Pro Max Drive possui quatro cores de acabamento: preto, cinza, azul e o branco perolizado. Aqui eu falo para vocês que o cromado aqui em questão, junto com o preto e as rodas diamantadas de 18 polegadas, chamam muito a atenção. E chamam a atenção também esta bela grade, que tem um acabamento aqui num cromado escurecido. Grade toda em formato de aparência de diamante, vários diamantes ali presos na grade em alusão. Aqui nós temos um farol em full LED que você está vendo em funcionamento, tem seta dinâmica, tem o DR embaixo, DRL embaixo, tem também aqui faróis de neblina e no centro da grade você tem aqui a câmera na dianteira, que ele faz parte do conjunto de câmeras 360 graus que o Tiggo 7 Pro Max Drive possui. Aqui na parte inferior do para-choque você encontra o sensor, o radar magnético, que trabalha em conjunto com a câmera ali no painel. Ângulo de entrada que você tem aqui no Tiggo 7 Pro Max Drive é de um ângulo de 21 graus. Um ângulo relativamente bom para quem procura um SUV. Inclusive, ele é um SUV de cidade, né? Pois a selva desse cara é o centro urbano. E bora conferir aqui no cofre do motor, que já traz um ponto positivo. Ele traz molas a gás. Tirando a Renault, a Chery Tiggo é a única que traz molas a gás aqui para a abertura do capô. Então, montadoras, copiem essa ideia. É fabuloso. Tem também manta acústica. Propulsor aqui nós temos um 1.6 turbo de GDI, como está identificado aqui na tampa. Tem injeção direta de combustível, 4 cilindros, 16 válvulas, que desenvolve cerca de 187 cavalos de potência e 28 kgfm de torque. O que ele bebe? Gasolina. É isso daí. Ele bebe somente gasolina. E este propulsor está sempre acoplado a uma caixa de transmissão do tipo dupla embreagem banhada a óleo de 7 velocidades, o que promove um desempenho de velocidade máxima de até 180 km por hora e um 0 a 100 dentro da casa dos 8,1 segundos, sendo mais rápido que a versão de entrada a Tiggo Sport e também a Tiggo 7 Pro Hybrid. Quanto ao consumo, o Chery Tiggo 7 Pro Max, ele faz 10,2 km por litro na cidade e 12,9 na estrada, tendo nota B na categoria, C para geral e B para emissões. E aqui nós temos uma autonomia de 586 km com um tanque de 51 litros de capacidade. O Tiggo 7 Pro Max Drive, ele possui aqui 4,5 metros de comprimento, 1,84 metros de largura, 1,70 metros de altura com um entre-eixo de 2,67 metros, pesando 1.506 quilos, é o peso da tara do Tiggo 7 Pro Max Drive. Agora, o vão livre aqui, nós temos um vão livre de 17 centímetros de altura de vão livre. No conjunto de suspensão e roda, o Tiggo 7 Pro Max Drive possui bandejas independentes com a suspensão Mack Pearson na dianteira e também tem multilink na traseira.
Rodas, nós temos aqui rodas diamantadas de 18 polegadas. E aqui o detalhe que muda para a versão híbrida, que inclusive é a mesma roda escurecida da versão do Tiggo Sport. Aqui nós temos no retrovisor capa na cor do veículo, seta embutida, câmera nas laterais dos retrovisores, assim também como tem o Ilumina Poça. Retrovisor aqui tem espelhos com ajustes elétricos, é rebatível e também rebatível automaticamente. Aqui no painel de porta nós temos 6 texturas diferentes. Toque macio nesta parte, aqui imitando um aço escovado. Toque macio aqui também nessas duas partes. Tem vidros automáticos com a função anti-esmagamento. Tem porta-objeto, porta-garrafa, alto-falante. Aqui eu não sei se a câmera pega, mas ele tem aqui uma iluminação interna aqui no painel e segue pelas portas. E esta daqui é a visão que você tem daqui do banco do passageiro do Tiggo 7 Pro Max Drive, que tem preço de R$ 169.990. Acabamento não deixa nada a desejar, toque macio aqui, um aço aqui meio acetinado, um prata acetinado aqui. Materiais aqui são muito bons, hein? Olha isso daqui. Meu amigo. Aqui nós temos um porta-luva que não despenca, mas fica devendo iluminação interna. Multimídia aqui é uma multimídia de 10 polegadas. Tem Android Auto e Apple CarPlay sem fio. Saídas de ar-condicionado logo abaixo da multimídia. Tem também aqui os comandos da multimídia. Tem mais para baixo aqui os comandos do ar-condicionado aqui, que é todo touch. Inclusive, ele tem aqui um dual zone, é de duas zonas o ar-condicionado. Temos carregador por indução. Aproveitar aqui, essa daqui é a chave do modelo, que tem também partida remota. Para dar partida remota, basta o carro estar trancado, aperta e segura que o carro liga. Aqui na parte inferior do painel, você tem mais um compartimento com uma tomada 12 volts do lado de cá e do lado de lá você tem tomadas USB. Vou aproveitar que eu estou deste lado, vou mostrar para vocês. Porta-copo, aqui dá para deixar o seu celular. Ele tem mais um porta-copo aqui, na verdade não é um porta-copo, isso daqui é um porta-garrafa, né, para aqueles copos mais altos aqui também serve para você colocar. E ali embaixo você tem um logo ali, que é justamente quando a bateria do controle ficar sem bateria, você coloca nesta posição e dá partida aqui no botão. Acabamento excelente. Olha, macio, não é daquele que você tem que forçar ele dar um impulso, ó, bem macio. Aqui nós temos espelho de cortesia oculto com iluminação em LED, tanto para o passageiro como também, é claro, para o motorista aqui. Bem legal. Aqui tem a primeira mudança com relação ao modelo 7 Sport, que aqui no 7 Sport é um botão giratório para iluminação que é única em LED. Aqui você tem a iluminação independente. Você também tem aqui o teto panorâmico, que é um show à parte. Tem a abertura totalmente elétrica. Olha que legal. Olha isso. É chique ou não é? Olha que bacana. Vai mais um pouco para trás. E olha, ele vai mais para trás. A tela também vai mais para trás. Olha que legal. Vamos aproveitar aqui para mostrar para vocês que o banco aqui é todo em couro, couro parcial, suave ao toque, costuras aparentes. Ele tem aqui regulagens elétricas. Deixa eu ver.
uma, duas, três, quatro regulagens elétricas. Seis regulagens elétricas você vai ter ali no banco do passageiro, desculpa, no banco do motorista. E vamos deixar aqui todo o banco para trás, que eu quero mostrar para vocês que este é o espaço aqui atrás para o passageiro. E aqui eu tenho quase um palmo aberto, na altura aqui para os pés não dá um palmo aberto, mas é uma boa distância. Bom também é o fato que o assoalho aqui é quase totalmente plano. Muito bom. Painel de porta, nós temos aqui cinco texturas diferentes. Muito bom. A diferença é aqui, ó, que lá na frente é toque macio e aqui é mais firminho. Ele traz seis airbags, tem nota máxima no crash test. Sentado aqui atrás eu tenho 1,67 m e eu ainda tenho cinco dedos. E esta é a visão daqui de trás do Tiggo 7 Pro Max Drive. E o que chama atenção realmente, não tem como, esse baita teto panorâmico. Iluminação aqui em LED, tem PQP para todos, olha que legal. Tem ajuste do cinto de segurança para o passageiro, tem também para o motorista. Vamos sentar aqui no meio. Sentado aqui no meio, eu falo para você que o conforto não é igual como nas laterais. Tanto o assento como o encosto das costas é um pouco mais firminho. Bom mesmo é o fato que aqui para os pés é ótimo. Também é bom o conforto aqui atrás porque tem saídas de ar-condicionado, tem uma tomada ali USB e mais para baixo um porta-objeto. E só para garantir aqui para você o porquê que ele é mais firminho, é o fato que ele tem aqui o apoio de braço com dois porta-copos. Bancos aqui seguem o mesmo padrão que é ali na frente. Tem encosto de cabeças todos reguláveis. O banco é bipartido em 40% e 60%. Vamos dar uma olhada agora no porta-malas. Indo aqui para a parte de trás, antes de entrar no porta-malas, ele traz uma iluminação com elementos em LED, pisca e também a iluminação de freio e ré são halógenos. Na parte inferior do para-choque, nós vemos sensores de estacionamento traseiro com funcionalidades de parada de emergência na ré, com função de aproximação repentina e tráfego cruzado. E para ajudar nas suas manobras, ele também traz aqui câmera de ré. Tem um detalhe aqui em prata, tem também saídas de escapamentos funcionais, porta-malas aqui tem botão de abertura elétrica e a abertura é automatizada. Acabamento aqui é muito bom, tem aqui o botão para você fechar aqui a tampa traseira, que inclusive você pode parar e configurar ela para qualquer altura que você queira. Segurou, ele fez o sinal no alerta, agora ele vai parar somente quando ele chegar naquela altura. Olha lá, porta-malas, tem 475 litros de capacidade, tem iluminação aqui do lado esquerdo, tem ganchinho de fixação com identificação de até 3 kg, alto-falante na parte superior, ele é todo forrado em carpi, nada de plástico aqui do lado, e aqui embaixo você encontra a caixa de ferramenta. E abaixo da caixa de ferramenta, você tem aqui o pneu temporário. Qualidade excelente. Aqui atrás do banco do motorista, que está regulado para mim, que tem 1,67 m de altura, olha o espaço que eu tenho aqui. Tem um excelente espaço que dá um palmo aberto. Tem porta-objeto aqui, tem porta-objeto aqui. Aqui tem um sinal do ponto cego para a abertura das portas. Segurança é bem legal aqui com o sistema Max Drive,
que é o ADAS Plus. Aqui no painel do motorista, painel de porta, nós temos as funcionalidades aqui de fácil acesso, botão aqui para você puxar aqui o retrovisor, você também tem os comandos elétricos, abertura e fechamento, o banco que é em couro aqui tem os ajustes elétricos, tem também a função da lombar, bem legal. Aqui do lado, na parte inferior aqui do painel, você tem a abertura do capô, tem também aqui a possibilidade de abrir de forma interna a tampa traseira, regulagem do farol, a coluna de direção tem regulagens tanto na altura quanto também, deixa eu fazer com uma mão, na profundidade. E sentado aqui no banco do motorista, esta é a visão que você tem daqui de dentro do Tiggo 7 Pro Max Drive. Chama realmente muita atenção, é o teto panorâmico, né? E o preço, R$169 mil, deixa eu virar a câmera até aqui, ó. R$169 mil é muito difícil de você, por este preço, você encontrar tanta qualidade, tecnologia, que ele traz aqui o ADAS Plus. Aqui você tem sensor de ponto cego, você tem frenagem com alerta de emergência que reconhece ciclistas e também reconhece pedestres, você tem manutenção de faixa, você tem aviso de saída de faixa. É sistema ADAS Plus, muito bacana. Aqui partida por botão e você tem aqui Tiggo 7 Pro Max Drive em funcionamento. Cluster aqui, tem um cluster de 12.3 polegadas, iluminação bem bacana com grafismo e cores muito interessantes. Direção elétrica progressiva, bem leve, hein? Do lado de cá você tem os comandos do Max Drive e do lado direito você tem os comandos da multimídia, como volume, telefone também e viva voz. Volante aqui, eu falo até que é um volante bem pequenininho, com base achatada, tem detalhes aqui em cinza acetinado, como no painel. E eu não acredito que você ainda não é inscrito no canal, então bora se inscrever, ainda mais que nós temos 3 vídeos novos toda semana. Deixa eu só puxar aqui um pouquinho. Eu vou tirar aqui esse plastiquinho porque eu tenho que mostrar para vocês. Olha isso daqui. Ar-condicionado touch. Você pode controlar por aqui ou também pela multimídia. Olha que legal. Aqui nós temos um joystick. Deixa eu tirar o plastiquinho aqui para vocês darem uma olhada melhor. Olha que legal. Ele tem aqui o parking. Puxou uma vez, ele entra no drive. Do drive, você empurrou uma vez para frente, ele entra automaticamente no N. Quer colocar na ré, empurra mais uma vez, ele entra na ré. Se você quiser rodar aí com as mudanças de 7 velocidades, você coloca em drive e coloca para a sua esquerda. E aqui ele funciona como se fosse um Tiptronic. Atrás você tem freio eletrônico com a função Auto Hold. Mais para baixo aqui você tem, deixa eu mostrar aqui na tela, os modos de condução Sport e tem o Eco. Aqui do lado dos modos de condução você tem o sistema ADAS de manutenção e permanência em faixa. Ao lado você tem aqui o conjunto, deixa eu puxar aqui, o conjunto de câmeras com visão em 3D. Olha que legal. Ó. Ah, que maravilha. É muito bacana isso, né, cara? Depois a gente sente falta. Tem a visão 2D, tem a visão somente na dianteira e o legal é que você pode andar com o carro por um tempo. E também tem a visão traseira. E pelo preço de R$ 169.990, o que a concorrência tem na mesma proporção que aqui você tem no Tiggo 7 Pro Max Drive? E eu trouxe 3 concorrentes de peso.
Primeiro deles, T-Cross, Volkswagen T-Cross, na versão Comfortline 2024, que tem o preço hoje de R$ 161 mil. Aí eu falo para você, ele traz o mesmo nível de acabamento aqui? Só para começar, não tem teto panorâmico, não tem um conjunto ótico todo em LED, com também a iluminação do neblina em LED, não tem um porta-malas de 475 litros com abertura elétrica e também automatizada. Ele também não traz o mesmo conforto que você tem aqui com bancos de couro, com banco elétrico, tanto para o passageiro quanto aqui para o motorista, sem comentar o ADAS. Outro concorrente que eu trago para vocês é justamente o Chevrolet Tracker na versão RS por R$ 167 mil. É outro concorrente que também deixa a desejar. Porta-malas, aqui também o porta-malas é maior. Lembrando que aqui nós estamos falando do Tiggo 7 Pro Max Drive com motor 1.6 turbo, que no T-Cross tem motor 1.0 e a Tracker 1.2 turbo, mas em potência e conforto aqui não bate, ainda mais que nós estamos aqui dentro de um SUV médio e o preço é de um SUV compacto. Pulando de pato para ganso, agora nós vamos no Hyundai Creta. Você reparou que eu peguei os três SUVs que mais vendem no Brasil? É, meus amigos, Hyundai Creta 2024 na versão Platinum, que hoje tem preço de R$ 168 mil. R$ 1.990 de diferença aqui. Mas aí eu falo para você, preciso continuar ou a gente para por aqui? Meu nome é Ednilson, obrigado por assistir até o momento e até a próxima. Fui!